Nós vivemos no Estado Democrático de Direito, assegurado pela Constituição de 1988. Eu creio que hoje nós temos que premiar os valores, sejam de que etnias forem. Eu entendo que esse projeto da senhora presidente tem um cunho demagógico. Eu acho que até foi uma decisão tardia, porque, de fato, os indicadores sociais do Brasil mostram que a dificuldade que os negros, os afrodescendentes têm de ascender em todos os aspectos na sociedade, né? Porque geralmente os mais pobres, os que vivem mais à margem da sociedade brasileira são os negros, né? Então, eu considero isso importante e vejo que toda a política de cota é uma política temporal.